pessoa me perguntam por que o pneu de perfil mais baixo rasga tão mais fácil no buraco comparado com o pneu de perfil mais alto. Então, como sempre, trouxe os dois pneus para ilustrar. Esse aqui é o pneu de perfil 70. Como você pode ver, a parede dele é bem maior que esse pneu aqui de perfil 30, tá bom? Então, o que acontece aqui? Tem muito a ver com a quantidade de ar dentro do pneu e a rigidez. Esse pneu aqui, por conter menos ar, ele tem que ser bem mais rígido para conseguir suportar o peso do carro, né? Comparado com esse pneu de perfil 70. Então, olha só, olha a diferença, tá bom? Esse pneu aqui, olha só, olha como ele dobra bem mais fácil que esse pneu aqui de perfil 70, olha, ele nem se dobra, nada. Então, o que acontece é isso aqui. Quando esse pneu entra no buraco, ele consegue dobrar e deformar bem mais fácil, absorvendo a diferença, né? Absorvendo o impacto. Comparado com esse pneu que não dobra, não consegue fazer nada, ele é muito rígido, a parede dele é muito dura. Então, se for de uma velocidade muito alta, ele facilmente vai rasgar comparado com esse pneu aqui, tá bom? Então, basicamente, o que vem com isso? Isso também quer deixar claro que esse é um pneu de perfil de passeio, tá bom? Perfil 70. Se fosse de caminhonete, de carga, né? No perfil 70, seria bem mais duro, seria mais reforçado essa parede. Isso que é de passeio, tá bom? Então, basicamente isso, tem que ver com a rigidez e a quantidade de ar, tá bom? Esse aqui, obviamente, contém mais ar que você.